Olá, lindezas! Tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje, gente, eu vim mostrar algumas aquisições fashion, comprinhas fashion e recebido também, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo. Já deixa o like, se inscreva no canal. E é isso aí. Se você quer saber o que tem de novo por aqui, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Bom, gente, então eu vou começar mostrando os meus recebidos da loja A2 Modas. Vou deixar o Instagram aqui pra vocês conferirem, tá bom? Eu fiz algumas fotos lá pra loja e acabei recebendo algumas coisinhas. Teve uma comprinha só, tá? Recebi essa saia aqui, gente. Coisa mais linda. Olha só, ela tem babadinha aqui. Eu estou ansiosa pra voltar os cultos, por usar na igreja mesmo, que é um modelo mais crente. Vou deixar imagens aqui do lado, mostrando ela no corpo. Bom, gente, essa aqui é a saia, ó. Eu amei, gente. Coisa mais maravilhosa. Não vou virar de frente, porque minha pança tá judiada, viu? Mas ela ficou linda, ó. Recebi também essa saia jeans aqui, ó. Gente, eu achei ela linda, super confortável. Ela tem zíper aqui atrás, ó. E ela estica bastante. Bom, gente, e essa aqui é a saia jeans que eu falei pra vocês. Olha que linda. Eu amei demais. Ela se veste super bem. Tem zíper aqui atrás. Tem esses desfiados, essa lavagem mais clara. Eu amei, gente. E ela é um tamanho bom também, ó. Eu não gosto de saia curta. Gente, esse aqui tá dos avesso. Deixa eu virar aqui, gente. Recebi esse macacão aqui, a coisa mais linda. Eu tô apaixonada, quero pôr ele todo dia. Ele é muito fresquinho. Tem foto dele lá no meu Instagram. Maravilhoso, tem bojo. Sério, eu amei demais. Recebi também essa bolsinha aqui, ó. Coisa mais fofa. É, tá escrito Schutz. Ela é bem boa, assim, tem uma qualidade muito boa. Tem um chaveirinho aqui. Tá cheio de coisa dentro. Na verdade, só tem uma máscara aqui dentro. Mas, ó, a qualidade dela é bem boa. Cabe bastante coisa aqui dentro, gente. Eu amei. E essa também é lá da 2A Modas, tá? 2A Modas tem relógio, tem bolsa, tem look. Então, dá uma entradinha lá no Instagram, tá, gente? E eles entregam também. E eu fiz uma comprinha também na loja 2A Modas. Comprei esse shortinho aqui, gente, ó. Que é um shortinho de couro. Eu comprei pra usar com coturno. Eu acho que fica super fashion. E, ó, essa aqui é a loja, tá? O símbolo da loja, se vocês forem procurar. Eu paguei R$45 nesse shortinho aqui, gente, na promoção. A Ana sempre tá fazendo promoção, então é bem legal você ficar de olho lá na loja. Bom, gente, esse é um shortinho de corinho fake. Eu amei. E ele veste super bem também. Eu amei muito esse shortinho aqui. Aqui em Ribeirão Preto, gente, eu fiz uma comprinha de uma calça também no estilo meio corinho fake. Não é corinho fake, é um outro tecido mais brilhosinho. O short sim é corinho fake. Esse aqui é um tecido mais brilhosinho. Ela foi R$49,90, gente, na loja Outlet, que fica no calçadão de Ribeirão Preto, na Tibiriçá. Então gostei, eles estão fazendo o drive-thru também, entrega em casa. Bom, gente, essa aqui é a calça que eu falei pra vocês, ó. Ela é cós alto e também veste super bem, como vocês podem ver. Gostei bastante do tecido dela. E agora, vamos pros meus preciosos, gente, que eu tô gravando esse vídeo só por causa desses preciosos, tá? É, eu fiz uma comprinha na loja Dubai, que é uma loja que vende sapatos, mais bota, vende bastante bota, gente. Eu queria muito coturno. E aí eu fiz essa comprinha. Quem me segue no Instagram já viu, tá? Inclusive a gente tem cupom de desconto lá nessa loja. Todos os coturnos, gente, saem por R$69,90. Vocês têm noção? Coturno R$69,90. E aí se você usar o meu cupom, que é CARE10, tudo maiúsculo, você ganha mais 10% de desconto. E se você quer mais desconto ainda, pague no boleto que você vai ganhar mais 5% de desconto, tá? Vou deixar o link da loja aqui embaixo com o meu cupom pra vocês conferirem. Gente, não é recebido não, tá? É comprinha mesmo. Eu comprei aqui, ó, nas lojas do bairro coturno. Ó, este coturno aqui preto, olha que coisa mais linda, gente. Tem vários modelos, tem aquele mais comum, que vem as argolinhas douradinhas e um outro cardápio, mas eu queria esse aqui que eu achei mais delicadinho. Nossa, amei, gente. Amei. Probleminha quando chegou, gente, mas eles trocaram pra mim. Ó, tá até sujo porque eu usei. Eles trocaram pra mim, assim,
bem rápido, então eu amei, tá? Gente, olha esse coturno aqui, que coisa mais linda, super confortável, pedi o meu tamanho mesmo, tá? 37, olha, sério, amei. Ai, eu não comprei só esse não, porque não dá astão, né, gente? Aí, peraí que tá aqui. Fui e comprei o rosa, gente. Olha que coisa mais linda esse coturno rosa. Tô apaixonada, gente. Lindo demais, olha. Ele é assim. Ele é daquele modelo mais tradicional, sabe? Cardaço mais fino. E eu amei, gente. Agora eu tô doida pelo coturno branco. Sério. Vou ficar bem paquita, mas tô querendo muito. Tô me controlando pra não pegar o coturno branco. E esse aqui é o rosé, tá, gente? R$69,90. Usando o meu cupom, você tem 10% de desconto. Amei. Gente, olha esse coturno rosa. Fala assim, né? Coisa mais linda e preciosa, gente. Ai, eu amei demais. Sério. Muito lindo. Eu nunca pensei na minha vida que ia ter um coturno rosa. Gente, ele faz esse barulho mesmo porque o material dele é verniz, então é um plástico, sei lá que material que é, mais durinho. Então, vai fazendo esse barulho mesmo, tá? Mas olha que lindo, gente. Eu amei. Amei. Coloquei com um vestidinho, mas pode compor vários looks. Amei demais, gente. Olha, coisa mais linda. E não termina por aí, gente. Ai. Pra finalizar, comprei pro meu marido também esse coturno aqui, ó. Esse daqui, gente, foi uma promoção que eu peguei lá, que vem um coturno, um chinelo. Deixa eu pegar o chinelo. O chinelo é esse aqui. Vem um relógio e uma carteira também. E aí, tudo por R$89,90, gente. Amei, ele amou também. Bom, e foi isso de comprinhas fashion e recebido. Comprei muita coisa não, gente, porque as lojas estão tudo fechadas. Olha, essa quarentena, misericórdia, tá acabando com o bolso das pessoas. Principalmente compra online, né, gente? Então é isso, eu espero muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei, se inscreva no canal, me siga no Instagram, Cara Cris, que eu mostro tudo em primeira mão lá, gente. Então às vezes eu não mostro muita coisa aqui no YouTube, mas lá no Instagram eu mostro quase tudo. Então me segue lá no Instagram. E é isso, um beijo, fiquem com Deus, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Thank you.